ano ba? Né? Vê que a gente tá na sombrinha de boa aqui. Imagina se fosse todinho. A gente ia sofrer. Assim, eu tô tão raro, gente. Tá. Não, não tem. Bom, você quer sumir aí? Só pra fazer as coisas. Deixa eu terminar esse. Beleza. É nosso, é nosso.
Falta. É a mesma bateria ou você trocou? Oi? É a mesma bateria? É a mesma, tá durando, né? Durou bastante, né? Vai ter durado 1h40 da meio de 10. Agora já passou. É, só... E ele tá com 2 pilas, então? Então, só caiu um, tá com 3 ainda. Ótimo. Thank you.